Nick! A gente vinha treinando numa local que era assim, bom pra gente, né? Porque a carga de um arremessador é bem pesada, né? O supino hoje tá batendo 200 quilos e não tinha como fazer em casa, né? Baixou as cargas, tive perca de massa muscular e engordei um pouco e assim, pra voltar ficou um pouco mais complicado. Assim, eu sinto um misto de vontade, né, de querer crescer, de raiva, de querer jogar o peso cada vez mais longe, porque graças a esse peso, graças ao peso, ao esporte, né, que eu tenho uma vida hoje, né. Hoje eu me formei em educação física, dirijo,